Salve galera, beleza? Machine Plays aqui trazendo mais um vídeo pra vocês. E dessa vez galera, estamos aí no BNG Drive pra mais um vídeo. Galera, uma série nova, né? Temos o atoleiro aqui galera, o atoleiro aí com os veículos, né? Tem uma lama aqui, né? Tem essas poças de água aqui. Atoleiro. E galera, aqui ó, vocês podem ver, né? Temos um RG Trophy Truck, temos o... É o Ibishu Hopper, se eu não me engano. Crawler, versão Crawler. Vocês podem ver. Temos aí também, né, galera? Gavro D Series aí do jogo. Né, versão os veículos mais off-road aí. Temos o Hiroshi Sunburst. Temos a Gavro Hammer aí também. Né, a vanzinha, até uma vanzinha off-road. Temos a Yorka Ravel, se eu não me engano. Né, 4x4. Vamos ver aí os veículos, né, galera? E se vocês gostarem, eu vou trazendo mais tipos de veículos, então deixe seu like, se inscreva, compartilhe, ative o sininho, né? E, galera, link do Discord na descrição e só vamos aí, ó, RG Trophy Truck. Eita, nós, atoleiro, vamos lá. Eita, nós! Olha a lama, galera, eita, nós, mas passou de boa aqui, ó. É louro, passou de boa. RG Trophy Truck, vamos fazer voltando agora com ela. Vamos ver. Ah, passou de boa, galera. Tem bastante força, mas olha. Eita, nós só vê as. Nossa, olha as lamas. Ah, passou bem de boa, galera. Passou bem de boa, né? Vamos ver os próximos veículos, né? Vamos botar aqui. Vamos ver aqui. É o Ibishu Hopper. Bicho Hopper aí. Eita, olha a roda. Versão Crawler. Opa! Eita! Vamos lá. Eita, nós. Ó, passou de boa também, ó. O atoleiro com os carros off-road tá passando bem tranquilo. Vamos lá. Eita, nós. Tá passando bem fácil, galera, ó. Opa! Nossa! Ó, os veículos mais fortes assim estão indo bem de boa. Vamos lá. Vamos botar aqui. Próximo. A Gavro D Series. Ih, galera, essa picape não sei não, hein? Parece que vai atolar de ver mesmo. Achei errado, né? Vamos lá. Passando pela atoleiro de boa. Ó, passou bem rápido, né? Né, galera? O problema, né? Não é que é problema. É que é muito curto, né? O atoleiro, né? Então, tipo, você tem que vir e tem que voltar. Se fosse maior, né, galera? O atoleiro. Vamos lá. Se o vídeo ficar curto, galera, eu vou pegar mais alguns carros. Vou tentar com os carros mais diferentes. Aqui eu peguei os mais off-road, né? Pra ver como se comportariam, né? Então, tá sendo bem fácil, galera. Ó, vocês podem ver, ó. Ó, já sai de atravessado. Já sai bem fácil ali do atoleiro, né? Eles passam bem fácil os três primeiros, né? Agora, vamos ver o Hiroshi Sunburst. Tem uma versão de rally dele, né? Vocês podem ver, tem um monte de farol. Ó, é turbinado. Vamos lá. Ih! Vai, acelera. Eita! Opa! Nossa! Nossa! Olha a lama! Nossa! Galera, olha o tanto de lama ali, isso é louro. Vamos lá. Uma atoleira aí com os veículos, vamos lá. Ah, galera, tá bem, por enquanto tá bem fácil. Opa. Nossa, jogando lama pra tudo quanto é lado, ó. Passou, beleza. Vamos ver quem que é o próximo da lista, galera. Gavriel Hoamer, se eu não me engano. Opa. Vamos lá. Opa, acelera. Oxi. Opa. Galera, até agora, a que eu mais vi dificuldade, ó, pelo que parece, é a Gavriel Hoamer aí. Vocês viram que mais demorou pra passar. Vamos fazer de volta. Fazer novamente. Vocês viram ali? Ela, pelo que eu vi, ela bateu ali nas partes mais altas. Vamos lá. Atoleiro. Ó. Nossa. Saiu de lado ali. Opa.
Beleza, tranquilo, galera, tranquilo. Beleza. Agora quem que é o próximo? A vanzinha. Tava na descrição que é uma vanzinha off-road, galera. Vamos lá. Será que a vanzinha... Eu acho que a vanzinha vai dar ruim, hein? Por enquanto, os outros passou aqui no atoleiro. Ó, ó a vanzinha. Tá no automático, galera. A marcha ali. Opa! Ó, a vanzinha já não deu tão certo, já. Tá na descrição dela que ela é off-road. Ih! Opa, quase que ficou trancado ali. Fazer um... Deixa um freio de mão aqui, ó. Vamos lá. Ó, ela já não... Quase, vocês viram ali, quase que ela ficou, né, travada aqui já no na subida. Vamos lá. Opa! A toleira aqui. Opa! Nossa, galera, jogando lama pra tudo quanto é lado. Por enquanto tá passando, né, os que estão passando. Opa! É, vamos tentar com o Fiat Uno, galera. Fiat Uno. Fiat Uno aí. Vamos lá. Vamos botar o Fiat Uno ali. Né, vamos ver aí. Oxi! Vamos lá. Por enquanto vocês viram ali, né, que os veículos... Eita, nós só deixa eu puxar ele aqui, galera, que ele já tá capotado. Vocês viram ali que não foi difícil para os veículos mais off-road, hein, né? Vamos ver. Essa picape é 4x4, a Yorka Ravel. Vamos ver, galera, vamos ver. Por enquanto eles passaram tudo tranquilo, né, tirando a vanzinha ali que quase ficou presa. Opa! Eita! Vai! Ó, galera, vocês podem ver, diferencial travado, né? Os diferenciais estão travados. Vamos, vai! É, a picape... Opa, vamos! É, a picape mesmo, por enquanto, foi a que atolou mais ali. Vocês viram, né? Ela ficou mais... Demorou mais tempo pra passar. Vamos lá, vamos lá. Opa! Ela não é muito alta. Eita, não fica travada não. Vamos. Passando uma toleira aqui. Opa. Vamos. Vai. Acelera, picape. Acelera. Eita, ficou travada. Opa. Destravou. Quase, hein? Quase que não voltou, galera. Quase que a picape não voltou. Deixa eu ver aqui. Vamos ver aqui, galera. Deixa eu até baixar meu microfone que tava... Nossa, o microfone tava muito na frente da câmera aqui. Agora que eu fui ver, galera. Não, o microfone tava muito alto, cê é louro. Vamos lá. Fiat Uno. Vai lá, o Fiat Uno. Nossa, galera, vai lá, vamos lá. Uno. Olá, represento! Vou até botar no manual um aqui, ó. Pera aí, galera, só vou restaurar. Botar na primeirinha assim, ó. Vamos embalar e ele vai. Vamos lá. É, galera, eu acho que o Uno... Vamos tentar ir de ré com ele, só pra ver se ele vai, galera. Vamos botar ele pra cá, ó. Eita, nós. Pera aí. Vamos restaurar ele. Era aí, o Uno restaurando o Fiat Uno. Opa, vamos lá, vamos tentar de ré, galera. Tentar de ré aí. Com o Fiat Uno. Olha lá, a última tentativa, vamos lá. Eita, vai, vamos. É, galera, Fiat Uno. Não adianta, não é feito pra ali, né? No caso, off-road, essa versão dele aqui, né? A versão simples dele aí, não foi feito pra andar no atoleiro, não. O Uno... É, galera, o Uno aí não deu muito certo. Eita! Já perdeu a tração ali, ó. É, galera, é complicado, realmente é complicado, ele afunda mesmo, né? Então é isso aí, galera, eu vou ficando por aqui, espero que vocês tenham gostado. Deixe seu like, se inscreva, compartilhe, ative o sininho, beleza? Até o próximo vídeo, valeu, falou, fui!